Oats apresenta Bon Vivant Ano 18. Oferecimento Continente Shopping. Viver aqui é tudo. Imperatriz Gourmet. Kia Power Imports. O poder de surpreender. Olá, tudo bem? Estamos começando mais um Bon Vivant, diretamente do Estúdio 2 da TV BV para todo o estado de Santa Catarina, em alta definição, aí na sua televisão. O programa de hoje está especial. A gente tem uma entrevistada bem bacana, mas antes eu quero te dar uma dica. Assiste o programa hoje inteiro. Nós vamos mostrar uma matéria que nós fizemos com o Romário e um fã do Romário aqui de Floripa que queria realizar um sonho. O Bon Vivant teve a oportunidade de realizar esse sonho junto com o tetracampeão Romário. Então, fique atento porque o nosso programa está muito especial. Gente, ela é catarinense, manezinha da ilha. Em 2004, 2 anos depois de se formar em educação física, a nossa entrevistada sofreu um acidente de moto e atrofiou a perna esquerda. A partir de aí, começou a praticar o remo como forma de diminuir essa atrofia. Guerreira, obstinada e disciplinada, esta catarinense tem na bagagem um bronze nas Paralimpíadas de Pequim em 2008, a 8ª colocação em Londres no ano de 2012 e a participação muito especial na Paralimpíadas aqui do Rio de 2016. A nossa entrevistada de hoje é Josiane Lima. Tudo bem? Tudo bom? Tudo bem, vamos em frente. Obrigada pela oportunidade, aqui é uma honra poder falar para todos os catarinenses através do teu canal, né, Léo? A expressão que você tem aqui e poder falar para o catarinense, né, da nossa jornada aí desde 2004, quando eu sofri acidente, e aí comecei a participar a partir de 2006 já dos campeonatos mundiais, né, de remo, de para-remo na época, né, remo adaptado se chamava. E depois só segui em frente, sou filha de pescador ali de Sambaqui, manezinha lá, estudante de Santo Antônio de Lisboa, ali da comunidade, né? A Mariana, sua esposa, me falou: Léo, você vai ter que aprender a interromper a Josiane. Senão eu vou longe. Com uma boa manezinha, fala bem e fala rápido. Vamos dar um início da sua vida cronológica para o pessoal de casa entender. Acho que o que está na nossa mesa é essa honraria de ter um bronze em Pequim. Mas antes disso, você tinha uma vida normal, gostava de surfar, jogava futebol e, de repente, algo aconteceu há quantos anos atrás? Há 17 anos. 17 anos atrás você sofreu um acidente de moto. Antes disso, sua vida era literalmente normal, surfava, gostava de praticar esportes? Normal, trabalhava, estudava, deixava meu abraço para os meus colegas do Sesc, ali da Prainha. Estudava, né, no Senac também, Tecnologia da Informação, estava cursando ali também a faculdade, acordando cedo, indo para a faculdade, depois ir para o trabalho, final de semana ia jogar bola com as minhas amigas, inclusive eu sofri acidente indo jogar futebol com elas, deixar o meu grande abraço para as minhas amigas e nosso time Futebol Society, lá da Cachoeira do Bom Jesus, e eu estava me encaminhando para lá, né, para jogar, era meu primeiro dia de férias, foi no dia 4 de janeiro, logo depois da virada do ano. Acabei sofrendo um acidente grave, né, que quase decepou a minha perna. Agradecer aqui o Corpo de Bombeiros, que fez um atendimento muito rápido, né, fui resgatada de helicóptero, porque não haveria tempo de chegar a ambulância ali para me resgatar. Então, aí deu um esmagamento na perna e, nossa, decepou a minha perna ali. Eu acordei algumas vezes, consegui ver. E eu estava na garupa, a minha ex-companheira, né, a Ângela, que era enfermeira também aqui do HU, né? Então, uma grande experiência, ela que me salvou, né? Ligou para o hospital, eu estava levando ela para o trabalho, e do trabalho eu ia jogar futebol com as minhas amigas, né? E aí ela acordou, também teve fratura, bastante fraturas expostas também, mas o meu foi mais grave, que rompeu a artéria, e aí eu estava, né, perdendo muito, ia acabar vindo a óbito ali, e aí ela pegou a bolsa da alça. Por isso que eu digo, a bolsa de mulher... Mil e uma utilidades. Mil e uma utilidades. Acabou se transformando num torniquete. Num torniquete, ela segurou ali e ficou. E aí o pessoal do hospital falou da gravidade, ligou para o hospital aqui do HU, deixar meu abraço pessoal lá. E aí fez o contato com bombeiros e aí foi muito rápido. E eles chegaram, Josi, e me salvaram. A partir dessa data, acho que a sua vida sofre uma interrupção e também uma transformação. É a partir daí que começa o ar de superação, porque muita gente pode se colocar como encostado, inválido, e você buscou essa oportunidade no esporte para trazer um tipo de caminho para a sua vida, né? Foi assim, porque
eu sempre estive no esporte, desde da escola ali em Santo Antônio de Lisboa, o pessoal já me apelidava de Josie Hall, porque eu estava em todas, assim, era no futebol, era pulando corda, era brincando de gincana. Naquela época a gente tinha as competições entre escolas, né, escolas públicas, então quero fazer o meu apelo aqui para a Fundação Municipal de Esportes da importância de resgatar as competições nas escolas. Né? Então a gente tinha essas competições de colégio contra colégio, eu estava no basquete, curiosamente não tinha natação na época. Uma cidade como é Florianópolis não tem natação, né? Mas a gente tinha todas as outras modalidades, né? Basquete, futebol, vôlei, então a gente jogava fazendo nessas competições e eu sempre fui muito destacada, eu sempre tive muito esse talento. Acho por causa da vivência com meu pai, estar embarcada, né, acompanhando as lanchas e tudo, muito um trabalho braçal e nadava muito na beira da praia, morando ali no Sambaqui. Então eu sempre tive esse caminho no esporte desde sempre. O que eu não tinha era a oportunidade de me desenvolver no esporte mesmo. E aí o meu acidente foi em 2004 e a partir de 2005 começou uma política pública voltada para o esporte, né, que foi a Bolsa Atleta, que trouxe um grande impacto para o Brasil, para a gente pudesse logo depois, né, logo depois não, mas muitos anos depois, foram 2004, foram 12 anos depois veio a primeira Olimpíada para o Brasil. A partir do Bolsa Atleta, que trouxe oportunidade para atletas de base, né, estudantes, como era na minha época, um pouco antes, né, poderem se dedicar para o esporte. Aí, a partir do campeonato estadual, ganhar uma bolsa de R$300, que daí já estimula o aluno para poder se dedicar para a escola, para aquela modalidade. E aí, a partir daí, começou essa política pública. E eu, né, também sofri um acidente, já era professora de educação física, com esse talento. Fui indo sempre por prazer, sempre por paixão, sempre por amor ao esporte, assim mesmo. Antes, sabe, do acidente, você não fazia remo? Não, nunca tive a oportunidade de conhecer o remo. Eu fazia canoa, uhum. Canoa de pesca, caiaque, natação. Olha, se botasse um tronco com um bambu... Saía nadando. Saía remando. Mas o remo sempre foi um esporte muito elitizado, né? Então aqui não tinha esse contato. Eu não sabia nem que existia aquele tipo de embarcação. É um barco muito caro. Né, a gente tem 3 clubes de remo aqui, né? Deixar o meu abraço aqui para o pessoal do remo, do clube do Riachuelo, o clube Aldo Luz, ao qual sou filiada, o clube Martinelli, o pessoal do clube América lá de Blumenau também, e de Getúlio Vargas também, agora tem um clube também, uma associação se formando lá. Então a gente tem aqui 5 clubes no estado, e sendo que antigamente era bem maior, né? O que sempre me deixa curioso, porque assim, parece que quem gosta de remar ou quem vai remar tem que ser sempre às 6 da manhã ou até antes. Por que essa necessidade de ser tão cedo? É porque o pessoal trabalha, né? Então tem outras atividades, né? É fato que o mar pela manhã cedinho, ele tá mais lisinho também, né? Claro, também tem a questão das marés, mas isso varia, né? A maré, ela varia ao longo do mês, da lua. Então a maré nem sempre está cheia de manhã, no mesmo horário ela vai mudando conforme a lua. A brisa de maré, ela toca junto com a maré. Então tem toda uma influência aí de planetária, aí de cosmos em cima das marés. Que, né, exige um grande estudo também, né? Também, estudo das marés. Hoje no nosso Bom Ivan temos o prazerzaço de conversar com uma atleta paralímpica que está indo para Tóquio. Passagem já está comprada? Já está garantida. Já está garantida. Daqui a pouco a gente vai falar um pouquinho mais sobre essa ansiedade que deve causar no atleta antes de ele embarcar por uma competição tão importante. O nosso Bom Ivan tem um oferecimento da Harmonize, essa loja fantástica situada na Avenida Mauro Ramos, bem no centro de Florianópolis, com um bom gosto. É a Harmonize que compõe todas as peças aqui da decoração do nosso Bom Ivan e também da Oates, que é essa empresa super especial, bacana, comandada pelo meu grande amigo Marcelo Vieira. Realmente acreditamos que sendo o seu próprio chefe e correndo atrás do seu sonho, é que você encontra o seu caminho, se difere dos concorrentes e, como consequência, cresce. Após uma imersão no business do nosso novo parceiro, avaliamos todos os processos e juntos criamos um planejamento detalhado para apontar qual o trajeto mais adequado para percorrermos, com maior potencial de crescimento. Uma certeza a gente tem: unindo nossas forças, podemos ir ainda mais longe. Nosso programa também tem o oferecimento das óticas Carol e da Kia Power Imports.
na hora de escolher seu próximo sedã. Saia do lugar comum. Conheça o Kia Cerato 2022. O design do Cerato traz esportividade e sofisticação na medida certa. Junte a isso conforto, segurança e a tecnologia de um carro conectado, com itens de última geração. Ligando para Fernanda. Pronto, é só acelerar e colocar mais emoção na sua vida. Venha conhecer o Cerato 2022. Precisando de óculos para ver de perto e de longe? Na Óticas Carol você compra um par de lentes multifocais Varilux e ganha outro. E concorre a prêmios no sorteio. De longe a melhor promoção. De perto também. Varilux em dobro. É Carol em dobro para cada um. Gente, a escola canadense Maple Bear Continente está atendendo normalmente com as aulas presenciais e também remotas. Tudo isso de acordo com o projeto de volta às aulas chamado Plancom. Todas as medidas de segurança estão sendo aplicadas na unidade Continente para garantir segurança aos alunos, professores e demais colaboradores. A Maple Bear Continente fez um investimento no valor de R$ 125 mil na compra do sistema de desinfecção hospitalar chamado BayClean Basic, da fabricante Eroy Medical. Para você ter uma noção, esse mesmo sistema está sendo usado no Hospital Florianópolis, que é referência no Covid-19. Gente, olha, tá vindo aí a nova Maple Bear, vai ser um prédio novinho, eu tenho certeza que você vai adorar, porque a estrutura nova da Maple Bear traz todo um sistema especial para essa metodologia que é muito importante, que é a escola bilíngue de verdade, de fato. Eu conheço a metodologia canadense e posso lhe garantir, se você quer colocar seu filho em boas mãos para pensar no futuro, coloque na Maple Bear Continente. O telefone e o endereço estão aí na sua tela. Você está assistindo Bon Vivant Ano 18. Oferecimento Imperatriz Gourmet, Unilux, transformando espaços em ambientes. Óticas Carol, enxergar bem muda tudo. Jurerê Internacional. Claro, você merece um novo. Muito bem, estamos recebendo hoje aqui no nosso estúdio, um prazerzaço conversar com uma atleta paralímpica. Ela está indo para a sua terceira Olimpíada. Quarta. Uh-huh. Vamos então, me socorre aí. Pequim, Londres, Rio de Janeiro e agora Tóquio. A primeira, Josiane Lima, é a que a gente nunca esquece, é um frio diferente? A primeira sempre é, né? A mais marcante é aquela que a gente nunca esquece mesmo. Especialmente porque a China foi quando a gente começou, para mim, se abriu um outro lado do mundo que eu não conhecia, né? O mundo oriental, assim. Parece que a história do mundo aqui do Brasil só começou a partir do nascimento de Cristo, né? E vem um monte de história cultural e tudo mais. E quando a gente chega lá na China, é que a gente vê o tamanho do universo, o quanto que aquele povo existia muito, muito, muito tempo antes do nascimento de Cristo. Foi em 2008, na China, que você conseguiu trazer essa que é o maior bom resultado que o Brasil teve no remo, em Olimpíadas, em Paralimpíadas. O que significa quando você olha para essa medalha aí, que tem toda uma mística, uma interpretação, uma explicação? Queria que você, inclusive, detalhasse para a gente esse objeto tão desejado e tão importante, não só para você, mas para todo o país. Essa é a joia do remo do Brasil, né? A primeira e até então a única medalha da história do remo do Brasil, conquistada em Pequim, na Paralimpíada. E o remo paralímpico, ele entrou no calendário paralímpico em 2008. Até então ainda não era uma modalidade paralímpica, era olímpica, mas não paralímpica. Então eu sou paralímpica desde o começo e conquistei essa medalha junto com o meu parceiro, o Dubli, né? Eu remo sempre o Dubli Skiff, a gente chama no Brasil Dubli Skiff, internacionalmente é Double School, né? É PR2 a minha categoria atualmente. Que é uma categoria mista? Mista, dupla. O remo, ele exige um sincronismo muito especial, né? Muito, muito especial e muito estudo técnico também, porque... num barco olímpico já tem as diferenças de estatura de um atleta, né? Quando você pega num 8, por exemplo, você bota os mais altos no meio, onde são os mais fortes, onde a gente diz que é o coração, o motor do barco são os mais fortes, eles botam no centro do barco. E aí os outros que ficam na voga, que dá o ritmo, então a gente vai posicionando o atleta conforme seu porte físico. Quando você bota isso num paralímpico e junta um homem e uma mulher, é evidente que um homem é um pouco maior que a mulher, quase sempre, né?
Então, essas diferenças técnicas de juntar o sincronismo no barco precisa ser muito detalhado nas regulagens do barco, nos ângulos do barco, na pesagem. É o que a gente chama de sintonia fina. Sintonia fina e regulagem mesmo de milímetros faz diferença na remada. O nosso Bom Vivant tem o oferecimento do Continente Shopping, de Jurerê Internacional e também da Claro. Nos shoppings Almeida Júnior tem mais do que presente. Tem promoção, 1 milhão em prêmios. São prêmios de 10 mil por shopping a cada 15 dias. Concorra a cada R$200 em compras. Continente Shopping. Conectividade em casa é matemática. Consagrar. Piscinar. Pão caseirar. Meditar. Papear. Rock'n'rollear. Maratonar. Acelerar. Conectividade é ter em casa a melhor banda larga do Brasil. Com fibra e Wi-Fi na casa toda. Vem clarear, você merece o novo. Olha, vou fazer o seguinte, nós vamos interromper o nosso bate-papo. Hoje estamos recebendo aqui no nosso estúdio a Josiane Lima, uma atleta paralímpica que está indo para Tóquio. Sentado aí, semana que vem, vai estar o Romário. Nossa, que coisa boa. E o Romário, tetracampeão, um dos maiores atletas do mundo, ele tem muitos fãs. Um deles chama-se Maurício. Maurício é pintor, aqui de Florianópolis, apaixonado pelo Romário e sempre sonhou em conhecer o baixinho. O sonho dele era tirar uma foto. E aí eu criei toda uma história com ele. Eu chamei eu sabia que o Romário vinha dar entrevista pra gente aqui. E eu liguei pro Maurício e falei: Maurício, tem uma parede aqui no estúdio da TV que eu preciso fazer uma mudança. Dá pra tu passar aqui e me ajudar? Ele falou, prontamente, ele falou: lógico, tô aí, e que horas é? E eu marquei com ele exatamente na hora que a gente ia gravar a entrevista com o Romário aqui. Então ele chegou, ficou esperando a gente na recepção, com material pronto para gravar, para fazer o serviço. Ele não imaginava o que ia acontecer. Foi muito legal porque ele realmente se emocionou. E esse era o objetivo, dar um presente para um trabalhador que tem o seu ídolo como... Você sabe muito bem, né, Josiane, como é importante a gente ter boa admiração, boas referências, principalmente quando se envolve o esporte. Então essa matéria a gente vai mostrar para você a partir de agora. Primeiro personagem, pintor Maurício. O segundo, o Romário. Vamos ver como é que foi essa atmosfera criada aqui nos bastidores da TV BV. Roda o VT. Olha, no Bom Vivant de hoje a gente vai fazer uma grande surpresa para um catarinense. O nome dele é Maurício, ele é pintor e apaixonado pelo Romário. O maior sonho da vida dele é tirar uma foto com o Romário. Ele já tentou inúmeras vezes. Quando ele sabia que o Romário vinha para Floripa, ele dava plantão no aeroporto, ele já foi para outros lugares atrás do Romário, mas ele nunca conseguiu fazer uma foto com o Romário. E hoje a gente vai realizar esse sonho dele. Mas para isso, a gente montou toda uma estrutura. A nossa equipe está aqui esperando, tem uma câmera aqui esperando, e o Romário vai estar no estúdio do Bom Vivant. Você vai acompanhar esse momento especial, histórico, na vida do Maurício daqui a pouquinho. Uma matéria especial para a gente realizar o sonho dele de conhecer o tetracampeão, um dos maiores atletas do mundo, que é o Romário. E eu estou nervoso, estou feliz de poder realizar esse sonho para o Maurício. Vai ser bacana. Vamos acompanhar daqui a pouquinho. Bom, o Romário já chegou. Tá aqui no estúdio, tá tudo preparado, eu vou lá buscar o Maurício. Lá tem uma câmera escondida aqui, ó, e eu vou lá buscar o Maurício na recepção. Agora vai ser um momento de emoção e de alegria pra ele, vamos lá. O Maurício tá ali embaixo. O Reinaldo tá lá preparando a câmera e agora eu vou descer. Vamos lá então, bora lá fazer a surpresa. Maurício, como é que tá as coisas? Tranquilo. Tá? Fazer um servicinho pra mim, cara? Vamos ver aí. Bora lá? Trouxesse aí o... Trouxe alguma coisa aqui, eu imagino, básica aqui que dá pra fazer, não sei o que é. Não, mas acho que é rápido, cara. Acho que é rápido. Como é que estão as coisas, cara? Tá bem. E a pandemia? Não, tá de boa, graças a Deus. Eu não tô zero ainda de Covid. Sério? Minha família também. Porra, coisa. Estão gravando um audiovisual pra TV aí, cara. Ah, cara. Conhece esse cara aqui? É, já ouvi lá de baixo. É? Ele é amigo, né? Ô, Maurício, você tá trabalhando muito agora na pandemia? Tá, graças a Deus, cara. Sério? Deu uma engrenada de novo, mas os dois primeiros meses foi bravo. Foi difícil? É, janeiro e fevereiro sempre é ruim, mas passei na perrengue. Pra iniciar março assim, daí deu
Desmanchou agora. E o verão, mas foi legal? Curtiu o verão, não? Não, só em casa com a família, porque eu também tenho a mãe, minha esposa é diabética também, então só mantive, né, cuidado e o pessoal em casa, passear na casa do parente, isso aqui, no básico. E o Romário, cara? Ah, o Romário eu acompanho ele no Insta, né, meu filho? Tu acompanha ele no Insta? Ah, direto, né? Mas conseguiste fazer a foto com ele, encontrasse ele, não? Não, não, encontrei o Romário ainda, né? Mas por que que tu gosta tanto do Romário, cara? Não consigo entender. Ah, pô. Tu não acha o Ronaldo melhor? É, o Ronaldo é bom também, mas o Romário foi o cara que deu a Copa quase pra nós, né? Em 94. 94, né, cara? Então, e ele deslanchou. E quando eu vi o gol dele no Barcelona em 93, um gol de cobertinha ali no Jornal Nacional, naquela vez nós não tinha TV a cabo. Pô, dali eu só fiquei fã do cara e ele ser também de signo Capricórnio, perto de faz aniversário em janeiro também, né? Uhum. Aí tudo. E a galera também, quando eu jogava bola, me chamava que eu era bem mais parrudinho. Baixinho? Assim. Jogava de atacante também, na escolinha fui arquivo. Mas tu já tentou fazer uma foto com ele? Já pediu alguma coisa? Ah, só conversei com ele. O mais próximo que eu tive dele foi o contato de ti, com a dona Rafa, aquela vez assim, que eu era umas duas ali, mas depois também não incomodei muito, a gente sabe que as pessoas, né, têm suas atividades, não ficar toda hora incomodando, mas fora isso, só com... Cara, aqui no estúdio tem um negocinho pra pintar, cara. Vamos ver se, se tu consegue fazer pra mim. Tranquilo. Entra aí. Consenso. Oh, meu Deus. Fala aí, cara. Oh, brincadeira. Tudo bem? Oh, o garoto, eu tenho que chegar sua garota. Tá de passão? Não, não, tá nervoso, cara? Tá chorando? Ai, meu Deus. Foi pra ele que eu assinei aquela camisa. Foi pra ele que tu assinou aquela camisa. Ah, legal. Hoje tu vê, Léo, hoje eu joguei lá no nosso grupo o link da camisa lá no, no nosso negócio de ciclismo. A galera tá me zoando direto. Prazer, cara. Pô, que satisfação, cara. Pô, eu nunca imaginava ter isso aí. Pô. Surpresa boa. O cara trouxe o pincel, o material de trabalho dele, para fazer uma obra para mim hoje aqui no estúdio. Aí chega aqui e encontra contigo. Pô, legal. Gratidão, Léo. Muito obrigado, pô. Hoje eu te garanto que sai a tua foto. Pô, minha camisa tá lá na minha sala, cara. Pensa na satisfação assim da minha família, que sempre me apoia nas minhas loucuras, sou meio louco. Vamos aproveitar e fazer a foto, né? Bora lá então, vamos fazer a foto. Olha lá. Não acredito, cara, que isso. Segura aí. Agora a última aqui. Valeu. Muito legal essa matéria, né? Mandar um abração pro... Olha, o Maurício estava agoniado para ver como é que ficou essa matéria, então tá aí, reuniu toda a família para assistir o nosso Bom Vivan. Lembrando você que semana que vem, aqui no estúdio do programa, celebrando os nossos 18 anos, dois programas especiais com o Romário. A entrevista foi maravilhosa, eu tenho certeza que você vai adorar. O nosso Bom Vivan tem um oferecimento da Claro, da Ponta da Agulha, essa costelaria que é a melhor costela de Santa Catarina, do Werner Coafé, da Lavanderia Tá Limpo e do Imperatriz Gourmet. Seja para o dia a dia ou para ocasiões especiais, o Imperatriz Gourmet tem os melhores produtos. Vinhos nacionais e importados. Frutas e verduras fresquinhas todos os dias. Uma padaria e uma cafeteria com doces e salgados sempre saindo do forno, além de lanches rápidos. Tudo o que você precisa e procura em um só lugar. Venha conferir e experimentar. Imperatriz Gourmet. Aqui, sabor é viver. Você está assistindo Bom Vivan Ano 18. Oferecimento. Costelaria Ponta da Agulha. Werner Coifé, Force, Clothes e Arts, Harmonize Home Decor, Avenida Mauro Ramos, 1970, Beira Mar Office, Florianópolis. Muito bem, estamos recebendo aqui no nosso estúdio, Manezinha da Ilha, filha de pescador e que está pronta para embarcar para Tóquio, para disputar os Jogos Olímpicos Paralímpicos em Tóquio, no Japão. Como é que está o coração? Das quatro, essa é a maior dificuldade pela sua experiência, pela sua idade. O que o Brasil pode esperar dos seus resultados e o que, que você está esperando de Tóquio, Josi? Ah, eu estou esperando tudo de bom, assim, eu quero celebrar muito, assim, eu acho que vai ser para mim uma das
Paralimpíadas que vai ser mais desafiadora, justamente pela minha idade. Eu estou com 46 anos e estou assim, agora sou quinta do mundo junto com o meu parceiro Michel Pessanha do Flamengo, né? O meu sexto parceiro ao longo da minha carreira. E estou assim, celebrando muito, muito contente já por ter conquistado a vaga no Campeonato Mundial Pré-Olímpico em 2019, pouquinho antes da entrada da pandemia. Né? Se tudo tivesse ocorrido, os nossos jogos já tinham acontecido no ano passado. Então, atualmente, paralisou, né, todas as competições. Eu estou em quinto, juntinho ali na frente, brigando por medalha, junto com a França, junto com a Inglaterra, junto com a Holanda. E o Brasil está ali na briga, né? Então, vamos ver, vamos lá para a final, vamos partir para cima. E, sabe, estou muito feliz. Eu já vi que o seu lema é partir para cima e ir para cima. Vamos partir para cima. Você tem algumas experiências muito interessantes. 2015, 2017. Conta pra gente um pouquinho das suas experiências que são tão especiais. Ao longo da minha carreira, olhando para trás, eu fico muito orgulhosa de mim, sabe? Muito feliz mesmo. 2015, na Itália, essa regata foi bem interessante porque a raia olímpica ela é de 2 km. É como se fosse uma piscina de natação, só que de 2 km e mais larga. E o barco também é mais largo. Então, aquela regata foi bem interessante porque estava ventando, né, muito naquele dia, e um vento lateral empurrando os barcos para o lado. Então, se o barco, a pá do remo, invadir a raia do outro, é como se você estivesse nadando e a tua mão entrasse na raia do outro, você é desclassificado. E o vento empurrando, eu já tinha puxado já umas duas vezes para endireitar o barco para o meio. E aí eu falei, ah, vamos para... Né? Aí eu vi que do lado também estava indo para lá. E se a gente... Se a gente não se ligasse muito, a pá do remo ia bater na boia e a gente ia acabar se descoordenando. Aí eu gritei pro meu parceiro, é agora! E a gente deu uma remada assim pro lado contrário, né, para ir empurrar o barco junto com o vento. O famoso endireitar, né? Vamos endireitar, mas aí a gente endireitou pro outro lado e avançamos pro lado da raia. E como os outros barcos também avançaram, todo mundo avançou, a regata seguiu validada, porque todo mundo fez a mesma coisa. E a gente terminou ali com a medalha de prata no final, aí ficou a Ucrânia. Teve outra oportunidade que tiveram que criar um pódio para você? Essa também foi uma bem interessante, 2017, do Campeonato Europeu de Remo Indoor. Foi em Paris. E aí nós fomos, fizemos a nossa inscrição, eu e mais o meu amigo, o André, também do meu clube. E chegou lá na competição, eu já era campeã, eu já sou pentacampeã mundial de remo indoor, recordista mundial, e sempre brigando junto com a França. Sempre que a gente se encontra, eu e a francesa, a gente já sabe que ali vai ter uma rixa boa. Então a gente botou os nossos equipamentos ali do lado, e a gente deu a largada, e eu terminei em segundo naquela competição, cansada já da viagem, chegar lá frio pra caramba. E aí na hora de subir o pódio, começaram a chamar todo mundo e não chamaram o Brasil. Pularam para a terceira colocada e deram a medalha de bronze para a quarta colocada e me deixaram de fora. E aí eu comecei a protestar, poxa, e aqui o Brasil, protestando. E aí veio o pessoal da Federação Internacional, a Federação Nacional Francesa, né, de remo. Eu comentei da importância daquele resultado, do reconhecimento do nosso país ali. Daí eles fizeram um pódio à parte comigo, subi sozinha. Obrigado pela sua vinda aqui, te desejo muito sucesso, muita sorte, bons resultados e, como diria no seu segmento, bons ventos. obrigada, e vamos em frente. Bom, pode ter certeza que vocês, todos os brasileiros, estarão bem representados comigo, especialmente as mulheres, né? Eu fico muito, muito feliz, muito orgulhosa mesmo pela oportunidade de representar as mulheres, especialmente no Paralímpico, que desde 2017 nós perdemos. No Rio 2016 a gente deixou de classificar o barco 4Com e o esquife feminino, então eu fiquei como única resistente ali, mulher, entre os outros técnicos e os outros colegas também masculinos. Então, eu liguei o modo resistência e vim de 2017 até agora. Então, aí, às vésperas da minha quarta Paralimpíada, isso me deixa muito honrada, muito feliz. E pode ter certeza que eu não medirei esforço para botar o Brasil lá na frente. Obrigado pela sua vinda e sucesso mais uma vez. Obrigada, Léo. Semana que vem tem o Romário, nosso entrevistado, de um programa especial celebrando os nossos 18 anos. Ponto final em mais uma edição do nosso Bom Ivan. Vem aí o Jornal da Band. A gente vai ficando por aqui. Forte abraço. Tchau. Nos shoppings Almeida Júnior tem mais do que presente. Tem promoção, 1 milhão em prêmios. São prêmios de 10 mil por shopping a cada 15 dias. Concorra a cada R$ 200 em compras. Continente Shopping.